Tenho, assim. Porque os Duas e meia da bem tarde bem e o Weimar é, é, já está né, em então, casa é, depois é de cumprir seis horas de jornada de trabalho. Ele está empregado há apenas um mês. O jovem conta que para conseguir essa vaga foram seis meses de espera. Agora respira aliviado com o novo emprego. A angústia passa, você sente muita sede, né, de, é, de entrar no trabalho com gás e agarrar as oportunidades que tem. Graças a Deus eu estou numa instituição que eu. Tem carreira, entendeu? uma instituição que tem um plano de carreira excelente, que só dá o gás de você entrar e poder continuar fazendo o seu melhor e galgando e agarrando as oportunidades. E o setor que o Eymart conseguiu emprego, o de serviço, foi um dos que mais abriram vagas de trabalho no mês de maio. Foram quase 2 mil postos em áreas como atendimento médico e educação. Em todos os setores foram 34.253 vagas abertas no mês passado. Resultado bem diferente do obtido em maio de 2016, quando foram fechados mais de 72 mil postos. O carro-chefe da geração de emprego em maio foi a agropecuária, com mais de 46 mil vagas, seguida pelo de serviços, indústria, com quase 1.500 postos, e administração pública, com mais de 900 vagas. Este foi o terceiro mês no ano e o segundo seguido de alta no emprego. Os outros resultados foram obtidos em fevereiro e abril. No acumulado do ano, já são mais de 48 mil vagas abertas. Isso é uma tendência que se consolida, dando sinalizações que a economia já tem apresentado resultados de recuperação e um dos sintomas que são. Muito importante de sinalização de recuperação econômica é a geração de emprego.